Tudo que se quer de Emília Santiago e Verônica Sabino. Olha nos meus olhos, esquece o que passou. Aqui neste momento, silêncio e sentimento. Sou o teu poeta, eu sou o teu cantor. Teu rei e teu escravo, teu rio e tua estrada, vem comigo, meu amado amigo, nesta noite clara de verão. Seja tu.